droga estava escondida dentro de um travesseiro. A apreensão aconteceu na BR-365, na saída de Ituiutaba. Depois de uma denúncia anônima, policiais civis se infiltraram em um ônibus que fazia a linha Ituiutaba-Belo Horizonte. Foi feita uma vistoria nos passageiros e a droga foi localizada com Vivian Neves, de 29 anos. A mulher confessou à polícia que recebeu cerca de R$ 2.000 para fazer o transporte do material. Ela foi detida e encaminhada à delegacia. A apreensão é a maior de pasta base de cocaína já registrada este ano no Pontal do Triângulo Mineiro. Ela nos informou que essa droga seria de um indivíduo da cidade de Ituiutaba, nos passou o nome. Após 3 horas de diligência com vários investigadores na rua, conseguimos efetuar a prisão desse indivíduo, que seria o proprietário da droga, mais o outro indivíduo que veio da cidade de Uberlândia para levar essa droga. Segundo a Polícia Civil, a droga pertencia a um dos maiores traficantes da região. Com a prisão de Vivian Neves, outros integrantes da quadrilha também foram detidos.